Mr. Antonio, Bill Amish, curator of the exhibition to deliver a speech. 現在我們想以熱烈的掌聲歡迎今趟的展覽的設展人安千文先生致辭。安千文先生呢，終於用兩種語言對地發言嘅，係葡文同埋英文。 Mr. Mill Amish is going to deliver his speech in two languages, Portuguese and English. I will translate into Chinese later. É a primeira vez que escrevo um discurso, mas para facilitar a tradução, resolvi fazê-lo para ser o mais sintético possível. O isolamento, quando não decidido e assumido por nós mesmos, pode ser difícil. É o caso da quarentena. 21 dias seriam difíceis de suportar se não contássemos com o apoio de outros. Encontramos uma maneira de obter e partilhar esse apoio. Esta exposição tem como objetivo proporcionar outras ideias e exemplos para amenizar o fardo de estar sozinho dentro do espaço fechado e limitado de um quarto de hotel. Sem esquecer que enfrentamos uma ameaça mundial e essas são medidas para combater e conter a pandemia. Sejam bem-vindos. Interpretem e apreciem a exposição. Isolation, when not decided and assumed by ourselves, can be difficult. That's the case about quarantine. 21 days will be hard to sustain if not counting on other support. And we found a way of getting and sharing that support. This exhibition as intention of providing others ideas, examples, for soften the burden of being alone inside the closed and limited space of a hotel room. Never forgetting that we are facing a worldwide threat and these are measures to fight and contain the pandemic. Be welcome, understand, and enjoy the exhibition. 冇法自行決定，同埋或者個假定個隔離嘅話咧，相當困難嘅。但係呢啲咧就係檢疫隔離嘅一種情況嚟嘅。如果我哋唔依靠其他人嘅支持咧，好難捱到嗰21日嘅。終於我哋揾到個方法，就係今趟大家見到今趟個展覽嘅成果嚟嘅。啊，喺呢個展覽裏面咧，佢哋喺從獲得同埋分享之中咧得到支持嘅。 咁當然啦，這個展覽大家可以會見到好多佢哋嘅想法嘅。例如咧，譬如一個人喺個酒店個房間封閉嘅空間裏面咧，嗰種負擔咧，嗰種咁嘅壓力咧，係我哋而家面對呢個全球性嘅一種疫情嘅威脅咧，所面對嘅一啲咁嘅困難嚟嘅。呢啲亦係我哋作係面對呢個疫情之間作出鬥爭同埋抑制一種措施嘅。 咁就歡迎大家喺呢個展覽裏面了解多啲，同埋享受呢個展覽嘅成果嘅。多謝咁多位。 So, we would like to invite Vice President of Luy Gunya Foundation, Engineer Luy Gunya, to deliver a speech. 接住嚟，我想請我哋基金會嘅副主席關澤忠先生為大家致辭。 Hello, everyone. Mr. Gao Xuan, Director of the Coordination Department of the Liaison Office Macau. Mr. Rutger Vashuren, President of Macau Hotel Association. Mr. Christian Bogelson, General Manager of Grand Kulwan Resort. Mr. Ko Kweng Man, President of the Photographic Society of Macau. Representative of Macau authorities, distinguished guests. It's always a pleasure to open an exhibition in our gallery, and your presence here today is highly valued as a recognition of the foundation's involvement with the community. 各位嘉賓，各位朋友，大家好。尤其是嗱，我一讀頭先啊，佢嗰幾位嘉賓嘅轉錢先啊。咁啊，中聯辦協調部嘅 Director 高川先生。
澳門酒店協會會長君誠俊先生，路環海天度假酒店總經理金培先生，同埋澳門攝影學會嘅主席何敬文先生，能夠喺今日喺呢個基金會咧舉行一個展覽會咧，係相當高興嘅一件事嚟嘅。大家嘅光臨係對我哋基金會嘅，係對我哋基金會參與羣體中工作嘅一種肯定嘅，本人係深感榮幸嘅。 The foundation is now commemorating its 9th anniversary, and this exhibition has a special meaning for us. It focuses on one aspect that contributes to the freedom we are able to enjoy in our daily life here in Macau in times of a global pandemic, the quarantine for people who arrive in Macau from other countries. 正值我哋基金會成立九週年慶典咧，全球疫情猖獗嘅蔓延咧，而澳門。 澳門居民嘅能夠安享自由嘅生活咧，喺我哋呢個時間能夠舉行一個展覽會咧，確係有特殊嘅意義嘅。尤其是嗰啲由其他國家到達澳門而需要接受檢疫嘅人嚟講咧，確係一個難得嘅同埋好難忘嘅一個機會嚟嘅。We are very lucky and fortunate to live in a city with no active cases of COVID-19, and this is thanks to the combined efforts of the government and health services, the business community, and most of all, the individual citizens. As we have seen during the last year, living in a safe environment comes at a price, both in economic terms and also in personal freedoms. We are very lucky to live in this no-COVID-19 environment. 其實喺我哋喺呢個安全嘅環境生活咧，係需要付出一定嘅代價嘅。Spending 21 days in hotel isolation, followed by 7 days of yellow coat, is difficult and can have an impact on one's mental health. I know this from personal experience. The authors of the photos and the videos you see here today spent their quarantine at the same time at the same hotel, and were lucky enough to be in contact with each other through a messaging app. This communication allowed them to motivate and support each other and to keep their minds busy and creative. The photos you see on these walls were the result of the daily photo contest during those 21 days of quarantine. 喺個酒店咧隔離21日，同時進行7日嘅所謂黃色健康代碼嘅一個隔離咧，係相當困難嘅事嚟嘅。 對我哋嘅心，自己心理同埋生理嘅影響咧，都相當大嘅。今日大家見到嘅照片咧，同視頻嗰啲作者咧，係同一時間進行一個隔離嘅。好幸運，佢哋能夠利用一啲軟件啦，能夠互通消息啦。咁呢種交流咧，係令到佢哋可以互相激勵啦，同互相支持嘅。咁呢種咁嘅交流咧，使佢哋咧個思想方面咧，比較忙碌。 同埋咧，富有一個創造性嘅。咁啊，副主席本人咧，佢就係身處其境嘅。啊，大家當喺個牆壁上見到呢啲咁嘅照片咧，就係佢21日所作出嘅攝影比賽成果嚟嘅。The purpose of this exhibition is to demonstrate that those difficult times can be overcome with a positive mindset and support from others, be they friends, family, friendly staff from the hotel or health services. At 7 p.m. we will have a talk by two distinguished doctors who have studied these subjects deeply. 今趟嘅目的嘅攝影展覽嘅目的咧，就係一種積極嘅心態，同埋用他人嘅支持咧，嚟克服呢個困難嗰種重要性嘅。無論係朋友、家人或者酒店，甚至乎嗰個醫療服務員工。 嚟自嗰種支持咧，對佢哋係相當重要嘅。稍後7點鐘之後咧，關於頭先個心理影響嗰啲咁嘅主題咧，係由兩位資深嘅專家咧會作一個專題探討嘅。大家應該稍後可以喺我哋嘅探討嗰個內容裡面了解多啲嘅。Our thanks to Global Med who sponsored part of the exhibition, and congratulations to Mr. Antonio Milomes, who is the curator
and was also the main driver behind the WhatsApp group that kept this group of Macau residents motivated during the quarantine. 好感謝 Global Map 金堂贊助咗部分嘅展覽啦，特別咧向我哋嘅策展人安千文先生做咗一個祝賀嘅，佢係呢個 WhatsApp 小組裡面嘅主要嘅推動人，那個小組喺隔離嘅時間咧，好積極咁去令嗰個組群內嘅澳門居民咧得到相當大嘅鼓舞嘅。 Thank you to all of you for accepting the invitation to be here with us today. If you are interested in any of the canvas, the booklet is available at the reception desk. I hope you enjoy the exhibition. 最後想再次感謝大家接受金堂邀請嚟參加呢個活動啦，同埋如果大家對而家嘅作品咧，任何一幅作品感覺興趣咧，可以喺我哋接待處索取一小冊子嘅，希望大家喜歡金堂嘅展覽。多謝咁多位。 接下來咧，我哋個展開儀式就開始啦。So we will follow by our, sorry, we will follow by our open ceremony. So let's give a warm welcome to Dr. Rui Gunya, President of Rui Gunya Foundation. 請大家以熱烈掌聲歡迎觀樂兒基金會主席觀樂兒先生。 Mr. Go Chun, Director of Coordination Department of China Liaison Office. 中聯辦協調部主長高川先生. Mr. Luger, Restaurant, President of Macau Hotel Association. 澳門酒店協會會長溫成俊先生. Mr. Kristen Bogusam, General Manager of Grand Colorado Resort, Lu Wan Hoi Tin, 度假村酒店, Gan Pui Xinzang, Mr. Antonio Mil Omish, Creator of the Exhibition, 金堂展覽嘅策展人安千文先生, 最後想請, Kokkimin先生, 佢係澳門攝影學會嘅主席嚟嘅，Mr. Kok Ing-Man, President of Photography Society of Macau. 好啦，咁請我哋禮儀組嘅同事咧，獻上嗰個金展啊，please hold the scissors and the ribbon as well. Thank you. Get ribbon. So I will count to one, two, three, two, one. So you will start to cut the ribbon. So three, two, one. Congratulations. 多謝咁多位。請大家留步啊！請大家留步，我哋跟住會做一個大合照嘅。 Please stay. So we will take a photo, a group photo. That's a great pose. 好啦，大家面對可以影幅相先啊。 OK， 好啦，多謝咁多位 ，thank you everyone。咁接住落嚟咧，大家可以欣賞今日嘅作品啦。咁完咗之後咧，七點鐘之後咧，我哋七點鐘咧，我哋會有一個座談會嘅喺裡面，請大家參與啊 ！Thank you everyone，thank you。 So let's enjoy a tour around the, from day one。 So, if you don't mind, we can start this side so we can follow from the first to the last day the photography sequences. Here we have a text written from someone that has been also in quarantine, but in another hotel, and just before us, Felipe Araújo. Mm-hmm.
looking outside, yes. It's the most important thing. Yes, yes, outside, the view. You can... Yes. No, the feeling from those 12 centimeters... makes a huge difference. Yes, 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 makes the difference. Makes the difference. No. But... yeah, yeah, counting. Yes, yes, yes. So you yes. had the balls all they wrote on the balls. Yeah. No, it's amazing the imagination, the no, yes, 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 yes. No, it comes to the talk. I would mind to say one more week. I'm not mind to come back again and quarantine. Don't plan. <learn. laughs> Yeah, yeah, yes, yes, yes. The Pao. Yeah, yeah, yeah. You can choose Chinese or Western. Yeah, yeah. Actually, it has changed since. Yeah. I have one more, a greenback, vegetarian. But everything changes tomorrow. We now have thermal boxes. Uh-huh. And also the cutlery changed. Now it's bamboo. So you get a nice roll upon check-in. You have one set of cutlery for your whole stay. So don't need so much plastic. Yes, yes, yes. So we changed that. Actually, I must confess that suddenly I realized that will be overall 20,000 plastic bottles. So I just challenge people just to keep you occupied. You have sponge, you have soap, you have the clothes. So start washing. Instead of washing. So we kept. So we are using at home now. Okay. Instead of putting just for garbage and after being incinerated, we kept. So I got the bag and I'm reusing. Yes, yes, yes. But it's amazing the imagination just popping up. Actually, I'm teaching photography since 1989. And usually on first class of my courses, I challenge people. Instead of this space, you have 5 minutes to take one picture, just one picture. You don't take and you erase, no, just one. So pay attention around you till the moment you decide, this is the picture. So I knew that this will resolve inability of finding subject, but the composition, the crazy ideas really put me amazed. Yes. It's really cool. Yes, yes, yes. And ideas to motivate others facing the same situation to do the same. Inside, but this is Macau. Very nice. Yes, a lot of pictures. The birds sitting on there. The birds. That's my entertainment. Está muito interessante.
algumas delas eu já conhecia que eu logo me falo ter partilhado. Aquela travessa das caixas, ou rua das caixas. Não, o Zé, está muito bem, quanto vai sacar. Agora estou a tentar perceber o humor de cada um, ou de cada uma. Mas há pessoas que eu não conheço. Esta não sei se é. Não sabe. É uma Luísa Bragança. Ah, é? É. Está ali. Sim, é a Luísa. E esta? Esta é uma arquiteta, eu não a conhecia. Luísa. Eu também não conhecia, assim como não conhecia o Tiago Miranda, que é o nome dela, que está a ver junto com o seu quarto. Não vi. Há malta que por a fazer profissionais não passei aqui. Não, não é isso. Ah. É fotografia. O Tiago é aquele. Resolveu rapar parte do cabelo, aquele aí embaixo. Então, olha, aliás, estão aqui os dois, esta está de morte. Estão aqui os dois. Ah, que giro. O Tiago tirou-lhe ela, tirou-lhe ele. A Marta Pereira. Da rádio, trabalha na Rádio Macau. Marta Pereira ou Marta Melo? Não, esta é Marta Pereira. Marta Melo é jornalista. A Marta Pereira é só apresentadora. Ah. Não faz jornalismo. Ah, não está cá hoje porque está de serviço até às 18. Vai só ao jantar 25. A gente fica na mesma mesa, fiquei tão feliz. Que a gente anda com a conversa. É, então vai saber duplamente bem.
各位好啊！咁而家我哋个讲坛会马上开始噶啦，请大家去后面嗰个室里面去参加。Ladies and gentlemen, our next session is going to start. Please go to our library to have this event. Hello. So you can enjoy all those photos later. Our next session already start. Please go to our auditorium to enjoy our other session. Thank you.
Hoje está a ouvir-se bem, não está? Sim, estás a ouvir bem hoje? Estou. E estão-me a ouvir a mim? Sim, conseguimos. Mas ainda há barulho lá fora, porque ainda não veio toda a gente. Okay. Estamos aqui só a fazer um compasso de espera, mas ver se arrastamos as pessoas para aqui para ver se começamos. Ou seja, está toda a gente a ficar imenso da exposição, certo? Pois é, sabes porquê? Porque são fotografias na primeira pessoa de muita gente que aqui está. Não. Então deixa vir a doutora Dulce, que ela agora fala. Mas acho que eu estou aqui um bocado encostada, porque tem umas coisas que estão, não é a minha área, não é? Eu estou aqui um bocadinho. Se fosse um evento, eu já estava aqui a mandar vir. Boa noite a todos. Sejam mais uma vez muito bem-vindos à Fundação Rui Cunha. Eu acho que nós vamos começando, porque já vai ficando um bocadinho tarde e a nossa oradora convidada em Portugal também tem consultas daqui a seguir ao almoço. Portanto, vamos dar início à segunda parte da nossa sessão. Como tiveram a oportunidade de ver, nós tivemos uma inauguração de uma exposição que tem por base o tema do momento, não é? A pandemia e, neste caso concreto, o confinamento e a quarentena obrigatória que é imposta pelo governo de Macau, desde há um ano a esta parte. Por ser assim, nós entendemos que ficava... Não poderíamos, seria demasiado simples inaugurar esta exposição sem lhe juntar uma conversa. Uma conversa não só no sentido de fazermos um apanhado das medidas, da forma como Macau tratou esta pandemia, mas também, e uma vez que já passou mais de um ano sobre a mesma, os efeitos e as sequelas em termos psicológicos que esta pandemia provocou e provoca, não só em Macau, para os residentes de Macau, mas sobretudo a nível internacional e neste caso concreto, no caso português, que é um país que diz muito a muitos de nós que aqui estamos. Por essa razão, nós decidimos dividir a nossa conversa em duas partes. A primeira parte será feita pela doutora Dulce Trindade. A doutora Dulce Trindade não é demasiado... como conhecida por todos vós, mas uma vez que isto está a ser transmitido pelo Facebook, permitam-me só que faça uma apresentação muito sumária para quem não tem a oportunidade de conhecer a doutora Dulce. A doutora Dulce é licenciada pela Faculdade de Medicina de Lisboa e é especialista em saúde pública. É mestre em gestão estratégica e marketing em saúde pelo ISCTE e está em Macau há 26 anos. Está em Macau desde 1995, onde exerce para os serviços de saúde, funções de médica de saúde pública, no Centro de Prevenção e Controlo de Doença. No decorrer destes 26 anos de Macau, ocupou inúmeros cargos, pertenceu, integrou vários grupos de trabalho e permitam-me que destaque aqui uma representação da RAEM no Comitê para a Prevenção das Doenças Transmissíveis da OMS. Também é curioso, lecionou durante bastantes anos na Faculdade de Direito da Universidade de Macau, mais concretamente 13 anos, a disciplina de Medicina Legal. A doutora Dulce vai então fazer-nos uma apresentação em que nos vai falar sobre a resposta de Macau à pandemia, no fundo um retrato do que foi este ano e de como este ano foi tratado pelos serviços de saúde do território. Depois, numa segunda parte, temos então a doutora Alexandra Paes. A doutora Alexandra Paes é psicóloga no Hospital da Luz em Coimbra e em Lisboa. É psicóloga clínica com mestrado integrado em Psicologia Clínica e da Saúde. Tem pós-graduação em Psicopatologia do Adulto e Reabilitação Neuropsicológica. Permitam-me, entre muitas outras
itens que eu poderia estar aqui a elencar acerca da doutora Alexandra, permitam-me só que destaque este, porque ela vai falar nisto no final da sua intervenção. Ela é ainda professora certificada de Mindfulness pelo Centro de Mindfulness da Universidade da Califórnia em San Diego. Essa é a surpresa que nós temos para o final. Vai ser partilhada entre a doutora Dulce e a doutora Alexandra. Um obrigado especial à Alexandra por ter aceito o nosso convite e por estar também a fazer parte da celebração do nosso 9º aniversário. Passo então a palavra, desde já, à doutora Dulce Trindade. Boa noite. Eu vou recorrer também a um PowerPoint, mas para vos dizer que vimos com agrado para estarmos aqui nesta conversa. Recebi uma telefonema do António Mil Homens a convidar-me para participar nesta conversa e para abrir este pequeno colóquio. Eu não sei se os colegas conseguem pôr um PowerPoint que, de certo modo, vai ajudar a eu poder contextualizar o que aconteceu em Macau, porque aconteceu em Macau e porque é que nós agora podemos estar aqui todos sentados, muitos de nós, estou a ver, sem máscara, com esta à vontade. Este é o último slide. Portanto, bem-vindos a todos à Fundação Rui Cunha e um muito obrigada a esta fundação que ao longo do tempo tem sido incentivadora a que nós falemos saúde e falemos pela saúde de Macau em diversos momentos. Hoje, para pensarmos face à quarentena que foi o despoltar desta conversa, como é que Macau idealizou a estratégia de resposta de emergência de saúde pública. Quando o António Mil Homens me pede para falar hoje, e eu fui procurar e vi uma iniciativa semelhante à iniciativa que vocês tiveram, mas mais virada para dentro. Jackie Russo fotografou várias pessoas durante o confinamento do ano passado. Um deles, Miles Fortin, participou neste conjunto de fotografias. Mas é interessante, quando nós comparamos com as fotografias que aparecem nesta exposição, como o lado interior do início do confinamento e estas fotografias, que é uma abertura, se vocês forem ver as fotografias todas, há ali um raio de esperança. Portanto, Macau e o resto do mundo, nós estamos realmente numa ilha. Vou usar um termo que não será muito apropriado, mas orgulhosamente sós, no bom sentido. Portanto, hoje, rapidamente, vou tentar falar como é que nós reagimos assim. Há uma história, há lições aprendidas no passado, há um partilhar de experiências e de aprendizagens e, sobretudo, uma parceria que acontece em Macau, fruto da experiência e das nossas lições aprendidas com outras epidemias que, marcadamente, tiveram um peso na Ásia e não um peso no mundo inteiro. Também falámos das estratégias que foram adotadas para fazer face à pandemia e das medidas que são importantes e que Macau assumiu desde o princípio, as medidas preventivas, quer individuais, quer as medidas de contenção, quer as medidas de diagnóstico precoce com a utilização dos testes ou as medidas de isolamento. Também é interessante, neste contexto, nós pensarmos que, depois do diagnóstico, e o diagnóstico com base rapidamente na sequência genética que foi determinada em Wuhan, poucas semanas depois de o vírus ter sido detectado. Há alguns anos atrás, as pessoas ficam um pouco surpreendidas como é que se avançou tão depressa. Há alguns anos atrás, provavelmente, encontrar uma sequência genética do novo coronavírus seria muito mais alargado no tempo. Isso levou a que,
com as lições do passado e com esta experiência recente, o mundo inteiro, se em parceria, conseguisse dinamizar-se, de maneira a que os testes de identificação do coronavírus foram rapidamente postos no mercado e permitiram que Macau também conseguisse fazer a observação das pessoas e adotasse por medidas muito rapidamente. A estratégia que nós adotámos em Macau não foi uma estratégia adotada por muitos países, mas existem cerca de 14 a 15 países que adotaram a estratégia de confinamento com exclusão de quem entra com casos. Portanto, a exclusão através da contenção e da verificação em período de observação médica através de uma quarentena. Por outro lado, a esperança que existe agora com a resposta preventiva das vacinas, que também, num tempo limite, se conseguiu rapidamente atingir o objetivo de se conseguir vacinas para uma grande parte da população, infelizmente não está a ser tão rápido como pretendíamos para conseguirmos uma cobertura a todo o mundo. Só para termos uma perspectiva e percebermos, em 2003, no século XXI, a primeira pandemia da SARS aqui, foram 8 mil e tal casos, com cerca de 850 mortes, entre as quais 299 foram em Hong Kong, com 800 e tal casos em Hong Kong, 1.700 casos em Hong Kong. Daqui a bocado eu falo. Portanto, isso levou a que criassem-se mecanismos de parceria mundial muito rapidamente e, em 2005, o Regulamento Sanitário Internacional, que anteriormente fazia limitações nas fronteiras, mas que só limitava à febre amarela e à cólera, como únicas doenças que poderiam fazer restrições na entrada de fronteiras, passa a alargar-se a uma lista de doenças que são permanentemente atualizadas. E esta parceria é adotada, e o Regulamento Sanitário Internacional em 2005 é adotado, e nós vemos que a 20 de fevereiro o presidente, o diretor-geral da Organização Mundial de Saúde declara a emergência de saúde pública com base no Regulamento Sanitário Internacional, que todos os países adotaram, mesmo a China, e que está ratificada em Macau em 2009. Por outro lado, localmente, apesar da experiência da SARS, nós em Macau, em 2004, temos a Lei nº 2 de 2004, das Lei das Doenças Infecciosas, que permitiu, ao longo das outras epidemias e sobretudo nesta, que o Governo pudesse acionar medidas compulsivas de quarentena e de observação num período curto com a lei como base e como suporte. Portanto, eu penso que também isto tem a ver com um aspecto cultural, com certeza, mas o facto de haver mecanismos legais que já permitiram em que esta e as lições aprendidas do passado levou a que a resposta em 2019 e 2020 ao coronavírus foi muito célebre e sempre com a perspectiva de detecção precoce e confinamento e impedir que o vírus fosse difundido na comunidade. Nós vemos que no século XX já havia uma história carregada de pandemias com uma expressão e uma magnitude, sobretudo a gripe espanhola. Quem tem avós lembra-se perfeitamente de pessoas da geração dos meus avós, talvez dos trisavós de alguns jovens que estão aqui, mas que toda a gente tem na família pessoas que morreram com a gripe espanhola em 1918. Mas houve outras pandemias graves, como a gripe asiática e a gripe de Hong Kong, também em 69. Vocês veem aqui a gripe... Não consigo... Acho que é... Não tem sinalização... Tem, mas não faz mal, pronto. Só o exemplo da SARS. Nós temos na... um pico de casos e vêem 1.755 casos cumulativos, mas que a expressão foi uma expressão localizada e, apesar de haver casos no Canadá, Singapura, China e haver uma difusão durante a pandemia da SARS, não teve a expressão e a transmissibilidade que ocorreu hoje.
Portanto, nós, quando atuamos em saúde pública, pensamos na transmissibilidade e na gravidade. Como veem, a SARS tem uma transmissibilidade baixa, embora a gravidade fosse grande. Nós tivemos 300 casos em Hong Kong de mortes. E aqui na pandemia nós consideramos que tem uma alta transmissibilidade e a gravidade da doença, morbilidade e mortalidade altas. Portanto, quando nós vamos basear-nos na categoria do risco de transmissibilidade e de gravidade da doença, baseamos nesta categoria de risco as nossas intervenções e as estratégias para adotar. E na gestão da doença, de acordo com a sua transmissibilidade e gravidade, nós conseguimos adequar as medidas para serem efetuadas. Vêem que houve durante a Covid, três tipos de abordagens: a eliminação dos casos na comunidade, com uma resposta com controle das fronteiras e quarentena, que foi a estratégia adotada por nós. Mas Portugal, por exemplo, tentou a fase da mitigação, que era, apareciam casos, fazia-se a contenção dos casos, a análise do surto e tentava-se conter o surto. A certa altura, a transmissibilidade é tão grande porque, conforme vocês ouvem frequentemente, o R0, que é o risco de transmissibilidade, acaba por ter uma multiplicação exponencial rapidamente quando não se fazem medidas de contenção e com a alta transmissibilidade que há com o Covid. Portanto, também há a supressão e a exclusão. Esta estratégia também envolve o distanciamento físico e alguns lockdowns e a supressão do vírus, mas não é tão eficaz como a eliminação total de casos na comunidade por abordagem logo a início nas fronteiras. Oh, agora fechei. Não. Portanto, vim aqui. Se houver uma pessoa infectada e o risco de transmissibilidade for superior a 1, existem dois casos. Se for 1,2, 20% de transmissibilidade mais. E por aí fora. Portanto, o que se pretende sempre é um risco de transmissibilidade inferior a 1. Ou seja, inferior a 1 em que há um caso único. Portanto, 1 a 2 casos na transmissibilidade dos vários surtos. Nós temos o controle das fronteiras e continuamos com as medidas preventivas. Mas o principal é o diagnóstico precoce a todas as alturas. Então, Macau usou a detecção e a aplicação de autoanálise da situação em que está, usando um código que todos utilizam como aplicação. Portanto, as pessoas que, quando chegam à fronteira, são consideradas pessoas de risco, têm o código vermelho. Durante o tempo da quarentena e enquanto não terminam o período que é estabelecido de acordo com o país de origem, há pessoas que vêm de Taiwan, têm 14 dias e já não têm continuação, portanto passam logo de vermelho a cor de laranja no último dia, e assim que têm o último teste negativo passa a verde. No caso de Portugal ou de Europa ou de outros países e que chegamos aqui, a quarentena neste momento já foi de 14 dias, passou para 21 dias, desde que começaram as variantes a surgir e que o estudo das variantes nos levam a supor que estas variantes e a transmissibilidade ocorrem durante um período mais longo e aparecem casos de transmissão em pessoas que tiveram contactos com mais de 14 dias e, portanto, alargou-se para os 21. Parece que a nova variante da Índia tem uma transmissibilidade até mais longa e, neste momento, as pessoas que chegam da Índia e de outros países, passou para 28 dias a quarentena. Portanto, foi a medida adotada. Portanto, como vêem, se houver diagnósticos com testes sequenciais, com isolamento dos casos, a quarentena para os casos suspeitos que vêm de zonas endémicas, é uma estratégia muito positiva. Portanto, nesta observação e na gestão, durante o período de observação médica e de gestão, autogestão, a comunicação dos riscos da saúde pública nem sempre ocorre nas melhores
condições, mas tem vindo a melhorar. Eu penso que da parte do governo, da parte das pessoas, o facto de estarem informadas antes de todas as entidades, nomeadamente o turismo, a informar, leva a que as pessoas se preparem para esta jornada e quando chegam é antes menos difícil reagir. Portanto, a vigilância da doença é sempre feita, testes, laboratórios, diagnóstico precoce. Depois é preciso termos capacidades para resposta. Porquê que este tipo de estratégia é importante? Porque Macau não tem grandes recursos de saúde, não é? Portanto, para além de ser bom nós estarmos todos aqui sem termos com as nossas restrições em termos de liberdade de movimentação, sem dúvida, que desgusta a todos, mas não temos serviços de saúde que pudessem responder a uma transmissibilidade alta com uma gravidade e um número de casos. Portanto, as capacidades em todas as alturas têm que ser adequadas. Os mecanismos que são utilizados de gestão, da própria gestão, não é só no período que se vem para casa. Quando se está em quarentena, durante os 21 dias, também as pessoas têm a sua autogestão e a comunicação para fora. Portanto, todos estes passos são tratados. É a história de viagem, é o uso de proteção de medidas protetivas, o isolamento e a medição da temperatura, que durante um período alguém ia medir a temperatura, mas neste momento já as próprias pessoas é que fazem a sua automedição. Portanto, fazendo face a este período de quarentena, existem várias etapas e algumas delas têm a ver com as boas práticas. Se nós tivermos boas práticas, nós conseguimos adquirir capacidade para responder à probabilidade de sermos infectados. Os cuidados de saúde e, mais tarde, como nós agora já estamos a conseguir, o facto de podermos ser vacinados. Por outro lado, por fim, para se conseguir que haja uma boa resposta se estivermos em contacto com a doença, se estivermos em contacto com a própria vacina, é importante o nosso bem-estar. Portanto, como é que melhoramos o nosso bem-estar pessoal? Sobretudo, contrariando a inatividade, o sedentarismo não tendo uma dieta regrada e balanceada. Mas também os cuidados de higiene e os cuidados de etiqueta com a tosse e com o falar. Quando uma pessoa toma duas vacinas sem querer, ao fim de já vai 10 dias, ou já começa a sentir que já não sou risco. Mas pensei que nesta sala ainda deveria talvez usar a máscara, porque tenho alguma dúvida se estou completamente imunizada e se não sou risco para os outros. Por outro lado, na quarentena, fora da quarentena, o que aconteceu entre vocês foi o reforçar as vossas capacidades de se sentirem melhores, de se sentir bem-estar com todo o tipo de atividades. Eu vi alguns exemplos das pessoas que gostam de fazer yoga, outros faziam a sua própria ginástica, o manter a sua higiene pessoal todos os dias. E, por outro lado, tentar não ser sedentário durante esse período e fora desse período. A dieta e a alimentação, enfim, não é o ideal, mas tentaram, com a ajuda da família, atenuar. E, portanto, todos estes fatores são fatores de bem-estar. E, ao mesmo tempo, potenciamos as nossas defesas imunológicas de modo a que possamos dar resposta a outras doenças e comorbilidades que possam acontecer ligadas a fatores de risco das doenças não transmissíveis, as doenças crónicas, como fator de risco da inatividade e sedentarismo, o uso de substâncias como o álcool e o uso do tabaco, e as dietas pouco saudáveis. Portanto, todos estes fatores metabólicos de risco que levam à hipertensão, diabetes, podem potenciar a doença, e a luta e o exercício, os benefícios para a saúde são imensos
quando alguém tem a capacidade de reagir e de ter defesas de resposta a uma eventual contaminação. Por fim, a vacinação. O plano de vacinação surge recentemente e, mais uma vez, o reforço do nosso sistema imunitário é conseguido e a defesa contra o vírus com a única arma realmente que deixa de desfavorecer o bem-estar que todos sentimos, é toda a gente estar vacinada, aumentarmos a cobertura vacinal. Sabemos que estamos nesta fase, mas não há outra maneira de ter anticorpos se não for depois da doença, depois de ter estado doente ou por recebermos uma vacina. Ainda estamos numa fase que não sabemos o tempo de imunidade da vacina. Se 3 meses a maioria das vacinas foi o tempo que foi anunciado de acordo com a velocidade com que as vacinas foram feitas e os testes que foram feitos, mas a imunidade de 3 a 6 meses mais ou menos está assegurada no geral para a maioria das vacinas. Algumas das vacinas já falam num reforço também aos 6 meses. Portanto, é importante, mesmo para o reforço da nossa imunidade, considerar que os nossos estilos de vida são realmente a base do bem-estar, e o nosso bem-estar e o nosso reforço da imunidade passam por escolhas de estilos de vida saudáveis. E, apesar de existirem determinantes da saúde que influenciam, de certo modo, o estar bem ou não estar, não há dúvida que todos os outcomes da saúde se conseguem com o bem-estar físico. Ter 8 horas de sono em cada noite, ter uma alimentação variada e equilibrada, fazer exercício físico e praticar uma boa higiene e evitar o álcool e tabaco em quantidades que... Bem, o tabaco, quase digo não fumar, porque protegemos as nossas vias respiratórias além de tudo, e evitar consumos excessivos de álcool. Portanto, esta saúde e este bem-estar não é só o nosso bem-estar físico. É importante que todo este bem-estar físico nos vai proporcionar um estado de saúde mental positivo. E é uma importante dimensão de todo o nosso bem-estar. Portanto, livres de tabaco, com uma alimentação correta, com atividade física, com emocionalmente estarmos bem e conseguirmos responder a todos estes efeitos, vai-nos permitir também que haja uma saúde mental e uma resiliência conseguida através de vários mecanismos, de várias técnicas, para além da nossa atividade física. E da dieta, da medicação que se toma, dos horários, da alimentação e do exercício físico. A doutora Alexandra vai agora falar-nos como conseguimos esta resiliência e esta atitude positiva para esta dimensão do nosso bem-estar. Doutora Alexandra Paes, por favor. Ora bem, boa tarde a todos. Eu não sei se me estão a ouvir. Estão-me a ouvir? Olá, viva, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui convosco neste vosso fim de tarde e neste meu fim de manhã. Antes de mais, obviamente, queria aqui agradecer o convite que me foi endereçado pela Fundação Rui Cunha. É de facto uma honra estar aqui convosco a falar de assuntos que são tão importantes. Portanto, estamos a falar, e a doutora Dulce, de que desde já também cumprimento e obviamente que agradeço a comunicação que foi feita, falou-nos aqui da importância da saúde física, fez aqui também a ponte com esta importância de facto, nós preservarmos a nossa saúde mental e o nosso bem-estar emocional durante períodos com estas características. Portanto, o meu muito obrigada e, obviamente, agradeço também a presença de todos os que aí estão e os que nos estão também a acompanhar. A minha apresentação vai focar-se, sobretudo, no impacto psicossocial, não é? No impacto psicológico que estes tempos desafiantes têm claramente em todos nós. E, obviamente, que não posso deixar de salientar
o que é que de facto nós podemos fazer. Isto aqui numa linguagem um pouco da psicologia, que estilos de coping, não é? Que tipo de ferramentas é que nós de facto podemos desenvolver para nos ajudar a suavizar e a minimizar o impacto de todo este mal-estar em todos nós. Bom, eu vou partilhar também aqui a minha tela. Tinha aqui apenas uns slides para vos apresentar. Estão a ver a tela neste momento? Sim, sim. Estão? Ok. Vou só pôr aqui no modo de tela cheia, que creio que é mais fácil. Muito bem. Então, eu gostava, tal como a doutora Dulce acabou de falar, eu gostava aqui de clarificar um pouco o que é isto da saúde mental, não é? Porque nós muitas das vezes temos uma visão muito redutora do que é a saúde mental e muitas vezes achamos que é apenas a ausência de doença mental. E, de facto, saúde mental e doença mental não são opostos. E, de acordo com esta definição que aqui temos, que é uma definição da Organização Mundial de Saúde, nós, de facto, percebemos que a saúde mental implica muitas variáveis. Implica a capacidade de nos sentirmos bem, a capacidade de termos um bom estado psicológico geral, implica esta capacidade de adaptação a acontecimentos novos, não é? Quer sejam adversos ou não adversos, implica também a capacidade de estabelecermos relações satisfatórias com os outros, com o contexto e, obviamente, também uma boa relação connosco. Portanto, todas estas variáveis, que fazem parte aqui deste conceito mais alargado de saúde mental, podem claramente ficar afetadas com aquilo que é o nosso contexto atual. Bom, e falando aqui um pouco de uma forma geral sobre o impacto psicossocial da pandemia na população em geral, eu gostava de partilhar aqui convosco aqueles que de facto poderão ser os nossos maiores fatores de stress, ok? E fatores de stress podemos ver e podemos apontar aqui o medo do contágio. Obviamente que este medo do contágio não terá o mesmo impacto em todos nós, portanto em personalidades mais vulneráveis, ou tem personalidades com mais ansiedade nos temas relacionados com a saúde, este medo do contágio poderá ser mais intenso. O distanciamento físico, o isolamento, nós somos seres sociais. Eu vou deixar esta parte para daqui a bocadinho, quando falarmos mais dos estressores que estão diretamente relacionados com a quarentena e com o isolamento. Outro stressor é este, portanto, esta incerteza em relação ao futuro, a imprevisibilidade, esta impossibilidade de fazer planos. De facto, nós, humanos, nós não gostamos muito disto. Para nós é importante saber com o que é que vamos contar. Isto dá-nos uma percepção de controle, não é? Daí que a incerteza, a imprevisibilidade, seja claramente aqui um fator de stress. Os novos desafios profissionais, o teletrabalho, as novas dinâmicas familiares, as mensagens inconsistentes da comunicação social, não é? Mensagens ambíguas, informação tendenciosa, o sensacionalismo que, como sabemos, espalha-se tão ou quase tão rapidamente como o vírus. Há autores que, de facto, já apelidam e dizem que este dilúvio de informação contraditória é também uma ameaça à nossa saúde pública e, para além das mensagens inconsistentes, de facto, estamos sujeitos constantemente a mensagens de perigo, de ameaça. Os termos crise global, tragédia mundial, calamidade, estão constantemente a entrar-nos pela casa dentro cada vez que ligamos o noticiário. Outro dos fatores de stress, as liberdades individuais diminuídas, portanto, esta com a quarentena, com o isolamento, esta sensação de clausura, esta sensação de perda de controlo, obviamente que é também aqui o importante stressor e, obviamente, as preocupações socioeconómicas, que, como bem sabemos, atingem uma grande parte, portanto, da população mundial, não só no momento, mas até depois, obviamente, daqui da questão pandémica estar mais controlada. Bom, se olharmos para os estressores com crianças e com adolescentes, nós sabemos que muitos dos estressores são comuns aos dos adultos, mas há claramente aqui alguns estressores específicos nestas faixas etárias e nestes níveis de desenvolvimento. Com crianças, este fecho das escolas, a mudança das rotinas, a restrição das atividades, isto para as crianças pode ter de facto um impacto bastante significativo. Nós sabemos que as crianças são sensíveis à mudança de rotinas. Esta mudança de rotinas pode interferir com o seu sentido de segurança e com o seu sentido de previsibilidade, que são dois pilares fundamentais para o seu desenvolvimento saudável. Obviamente também a quebra das relações interpessoais, e aqui falo sobretudo dos adolescentes,
para os adolescentes, o contacto com os pais, o relacionamento com o exterior, é absolutamente essencial para o seu desenvolvimento socioemocional e neste momento, claramente, estão muito condicionados. Portanto, o resto já vimos, o acesso à informação excessiva, o medo de infecção, também nos adolescentes, a monotonia, a desilusão. Portanto, eu sou clínica e nas minhas consultas há muitos adolescentes que me reportam mesmo isto. Portanto, há desapontamento, há desilusão. Havia aqui uma expectativa, até para os universitários, não é? Desta entrada no mundo dos adultos e eles sentem que claramente a vida está em suspenso neste momento. Há aqui o adiar de uma série de planos e de uma série de projetos e, portanto, esta dificuldade em antecipar o futuro. Por outro lado, outro dos fatores de stress junto dos adolescentes e, nomeadamente, junto dos jovens estudantes universitários, há preocupação também com esta diminuição da qualidade do ensino. Aliás, já aqui um bocadinho este termo que já se fala dos licenciados Covid-19, que obviamente é um termo pejorativo, que denota um pouco a qualidade do ensino durante a pandemia, por culpa, obviamente, da distância e muito também por ausência de aulas práticas. Bom, eu não quero todo estar a amassar-vos com números, longe de mim, mas, de facto, só para vocês terem uma ideia, uma noção, eu tenho aqui o resultado de alguns estudos que foram feitos tanto na China como em Portugal e, como podemos constatar, este impacto psicológico, este impacto emocional anda à volta dos 50%. E estamos a falar de sintomas psicológicos moderados a severos. E o que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que qualquer intensidade moderada ou severa acaba já por impactar na nossa qualidade de vida e no nosso funcionamento. Bom, há aqui alguns termos que eu também achei, hoje em dia fala-se muito, portanto achei que poderia ser interessante partilhar convosco o significado de tudo isto. Portanto, um dos termos, que de certo já ouviram falar, é esta questão da fadiga pandémica, não é? O que é isto da fadiga da pandemia? A própria OMS já fez um estudo em que nos revela que 60% da população mundial está a sofrer desta fadiga pandémica. E, de facto, isto refere-se a isto, a um sentimento de sobrecarga, porque nós estamos sempre hipervigilantes, ao mesmo tempo de cansaço, porque temos claramente que obedecer aqui uma série de restrições e alterações muito significativas da nossa vida. Agora, o problema desta fadiga da pandemia, para além, obviamente, destas questões de foro emocional, é que a nossa percepção de risco pode diminuir. Isto pode nos provocar alguma indiferença. E nós sabemos que se, de facto, a nossa percepção de risco diminui, isto pode nos fazer relaxar no cumprimento de certas medidas que são absolutamente cruciais para esta contenção da propagação do vírus. Portanto, isto é um termo que eu gostava aqui de clarificar e de partilhar convosco. Há outros autores que nos falam desta angústia existencial pandémica. E, portanto, o que é isto desta angústia existencial pandémica? Portanto, é uma angústia, ou seja, um estado de stress, um estado de desconforto, mas que pode apresentar diferentes roupagens. Ou seja, numas pessoas pode ser mais fóbica. Há pessoas que, de facto, podem ter mais evitamentos, mais medo de sair, mais medo de ir à rua, até para fazer coisas normais e banais, como ir ao supermercado, ou ir a uma consulta, ao hospital, ou outro consultório, seja lá o que for. Noutras pessoas pode ter uma roupagem mais hipocondríaca, não é? Portanto, pessoas com esta ansiedade relacionada com a saúde, em que podem estar constantemente a fazer verificações no seu corpo, mesmo um sintoma normal ou um sinal normal, podem interpretar como um sintoma de perigo ou um sintoma de infecção. Noutras pessoas pode ter também uma roupagem mais paranoide, não é? Pessoas mais desconfiadas, estou a falar com alguém, será que aquela pessoa está infectada? E noutras pessoas ainda poderá ter aqui umas características mais obsessivas, não é? Portanto, no fundo, mais pensamentos intrusivos em relação ao medo de ser contaminado e comportamentos ritualizados, comportamentos compulsivos de desinfecção das mãos, de objetos, que é excessiva e rígida. Portanto, outro termo que se fala muito hoje em dia e outro dos termos é este síndrome de stress Covid-19. Este termo já foi proposto em 2021 por este senhor, portanto, Steven Taylor, que é um psicólogo que estuda muito o impacto psicoemocional das pandemias e, nomeadamente, de desastres naturais, de pandemias anteriores em todos nós. E ele, de facto, diz-nos que esta síndrome de stress Covid-19 é uma síndrome que apresenta aqui diferentes características, no fundo cinco características.
sempre este medo de ficar infectado, o medo do impacto socioeconómico, o medo de estranhos e a xenofobia, as tais verificações compulsivas e alguns sintomas de stress pós-traumático. Portanto, alguns termos que gostava aqui de clarificar convosco, porque mesmo na comunicação social, de certo, já terão ouvido falar em todos eles. Bom, o que é facto e os dados que nós temos permitem-nos concluir que, à medida que nós vamos ouvindo notícias, e absolutamente necessárias, como é evidente, não é? Acerca da necessidade de achatar a curva e baixar a curva, o que é fato é que há uma segunda curva que está a aumentar exponencialmente. E esta segunda curva está aqui claramente relacionada com as perturbações de foro emocional e de foro psicológico. E, portanto, na população geral, já falámos um pouco, desde sintomas depressivos, desde sintomas de ansiedade, desde sintomas de stress pós-traumático, aqui muito comuns os pesadelos em algumas pessoas e noutras pessoas os pensamentos intrusivos em relação ao vírus ou ao medo e à possibilidade de serem infectados. Em algumas pessoas, obviamente, não temos, e ainda bem, critérios para fazer o diagnóstico de uma perturbação de foro emocional, mas temos outros sintomas de distress. Uma população que é também e que está a ser neste momento com níveis a ter e a apresentar níveis muito elevados de morbilidade psicológica são claramente aqui os profissionais de saúde, nomeadamente o burnout, não é? Porque, como sabemos, estão sujeitos a níveis elevadíssimos de tensão, de cansaço e, portanto, é natural que esta fadiga, não só física, mas também emocional, se manifeste. Eu achei interessante apresentar-vos este esquema, porque no fundo este esquema acaba por nos mostrar como é que a pandemia pode ter impacto em todos nós. E de facto, olhando para este esquema, nós percebemos claramente que a pandemia pode ter impacto através de três vias claramente distintas. Portanto, já falámos aqui um pouco o impacto do vírus, propriamente dito, não só nos profissionais de saúde, na população geral, mas também no doente infectado, portanto aqui esta via do meio. Se olharmos aqui para o nosso lado direito, temos aqui outra via que é extremamente importante, que tem a ver com as notícias constantes, com as mensagens inconsistentes, com este dilúvio de informação e muita informação enviesada, revestida de imensa emoção, porque os mídias sabem muito bem como é que podem captar a nossa atenção. Portanto, isto já levou, aliás, o próprio diretor-geral da OMS em falar de infodémico, não é? Porque é quase aqui uma nova pandemia com toda esta enxurrada e dilúvio de informação. E por outro lado, aqui do nosso lado esquerdo, outra das formas ou outra das vias pelas quais, de facto, a pandemia pode impactar na nossa saúde emocional tem a ver com as medidas que, claramente, são tomadas pelos governos para combater a propagação do vírus, mas que, aí está, causam um impacto não só económico, mas também psicológico e emocional em todos nós. E, portanto, é nesta parte que nós nos vamos aqui debruçar um pouco e agora vamos debruçar-nos, sobretudo, no impacto psicológico deste distanciamento social, destas quarentenas, destes isolamentos, que, enfim, todos nós, tanto aí como aqui, já fomos sujeitos. Portanto, há muita investigação, também não, portanto, só aqui há alguns artigos, mas não quero estar aqui a entrar em grandes pormenores. E quando falamos do isolamento, quando falamos da quarentena, há, de facto, stressores específicos. Porque nós, de facto, não nos podemos esquecer aqui de um pormenor, não é? Que não é propriamente um pormenor, mas que é algo extremamente importante. Nós somos seres sociais, não é? Portanto, nós fomos programados biologicamente para seres sociais. Comunicamos, nós cooperamos, nós fazemos planos e é esta capacidade de viver em grupo, de viver em comunidade, que obviamente nos deu vantagem sobre os restantes animais. Portanto, há esta programação biológica. Nós, de facto, vivemos em sociedade e precisamos dos outros. Daí que estes períodos de isolamento acabem por ser um pouco contra a natura. Duas questões, apenas do que eu queria aqui salientar. O perigo da solidão, não é? E nós sabemos que, de facto, a solidão pode ser um fator de risco para perturbações depressivas, para perturbações ansiosas.
a frustração, o aborrecimento, que são outras das emoções que são muito reportadas quando, de facto, as pessoas estão em situações com estas características e, obviamente, que depois temos aqui outros estressores externos, não é? Portanto, o nosso bem-estar está sempre dependente da duração do período de isolamento, das condições que temos, nomeadamente as condições de habitabilidade, o fornecimento de bens essenciais e a informação que nos é dada, não é? Porque se, de facto, nós tivermos acesso a informação inadequada, isto vai claramente aqui aumentar a nossa percepção de risco. E tal como vos disse há pouco, nós, enfim, temos muitos e muitos estudos que nos falam deste impacto psicológico adverso. Temos aqui alguns exemplos na população geral, o impacto no doente positivo, com crianças, com adolescentes. Eu já agora aqui com as crianças, eu gostava de salientar que as crianças podem ter sintomas opostos, ou seja, há crianças que de facto têm aquilo que nós chamamos mais sintomas externalizantes. O que é que isto quer dizer? Há mais irritabilidade, hostilidade, há um questionamento constante, hiperatividade, obviamente também dificuldades atencionais. Noutras crianças é precisamente o oposto e os sintomas são muito mais internalizantes, muito mais para dentro, não falam, não expressam, estão mais tristes, estão mais caladas e, portanto, é necessário terem atenção, sobretudo quando estamos a falar dos sintomas internalizantes. Muito comum nas crianças também as queixas somáticas, como é evidente, as alterações do padrão de sono. Nos adolescentes, já vimos um pouco, muito comum as perturbações da ansiedade, o stress, a desmotivação, o tédio, sentimentos de solidão e também estas alterações de padrão do sono e as dificuldades de concentração. Este estudo que eu aqui tenho é um bocadinho assustador, porque isto é um estudo que foi feito já este ano num universo de 500 alunos da Universidade Nova de Lisboa e, de facto, 89%, se a memória não me falha, 89% dos inquiridos, e creio que a amostra foi à volta dos 500 alunos, reportam que, de facto, o confinamento teve um impacto psicológico muito negativo na sua saúde mental. Há estudos também que nos revelam que a faixa etária mais vulnerável a estes efeitos psicológicos da quarentena e do isolamento são os jovens adultos, portanto esta faixa etária que vai dos 18 aos 30 anos, por vários motivos, não é? Porque já vimos alguns deles. Por um lado, sentem que há um adiar dos planos, é esta questão de sentirmos a vida em suspenso, ou deles sentirem a vida em suspenso, e por outro lado, é também uma geração que está muito exposta a redes sociais, a informação, e sabemos que muita desta informação é contraditória, é ambígua e pode claramente aumentar ainda os níveis de ansiedade e os níveis de stress. Bom, isto é um bocadinho o que se passa, não é? Um apanhado muito geral daquilo que é o impacto de toda esta situação. E eu agora gostava um pouco de falar o que fazer, não é? Porque, de facto, o que é que nós podemos fazer então para proteger a nossa saúde mental? O que é que podemos fazer para os fatores de proteção que podemos pôr em prática para termos esta saúde mental, no sentido de termos este bem-estar emocional e este bem-estar psicológico, mesmo em alturas, aliás, mesmo e sobretudo em alturas tão desafiantes. E para fazer a ponte com algumas das estratégias que eu vos vou apresentar, eu gostava de vos apresentar este esquema. Este esquema, que é um esquema que faz parte do modelo de intervenção psicoterapêutica e que nos fala da existência de três sistemas de regulação de afeto. Portanto, resumidamente, todos nós temos três sistemas de regulação de afeto. E estes sistemas de regulação de afeto têm objetivos diferentes para a nossa sobrevivência. Por outras palavras, eles estão relacionados com necessidades diferentes. E são três necessidades diferentes que todos nós temos. A necessidade de segurança, a necessidade de sentir entusiasmo e a necessidade de nos sentirmos tranquilos e conectados com os outros. E, portanto, na situação atual, o que é que acontece? Na situação atual, nós temos claramente uma hiperativação deste nosso sistema de ameaça e que é um sistema absolutamente central para a nossa sobrevivência, porque é um sistema que nos permite detectar perigo. De facto, há muitas ameaças, as ameaças são de saúde, são psicológicas, são económicas, a tal solidão que falámos há pouco e, portanto, esta nossa atenção está muito focada em todas estas ameaças que existem no nosso contexto. Este é um sistema dominante, portanto, quando um sistema de ameaça está ativo,
os outros desligam, ou por outras palavras, estão subativados. Um outro sistema, que é de extrema importância e que neste momento está subativado, é este Drive System, que é um sistema que está relacionado com o entusiasmo, está relacionado com a dopamina, está relacionado com a recompensa. Portanto, quando nós, de fato, estamos entusiasmados com algum trabalho, motivados para alcançar algo que é importante para nós. É o sistema da motivação, da excitabilidade e da vitalidade. Um terceiro sistema é um sistema de soothing, que é o sistema da tranquilização, do afeto positivo, da sensação de bem-estar, quando nos sentimos tranquilos, quando nos sentimos protegidos, suportados, próximos dos outros. Portanto, presumidamente, na situação atual, nós estamos aqui, não é? Estamos todos claramente com uma hiperativação do sistema de ameaça. Então vamos lá ver o que é que nós podemos fazer para desativar um pouco este sistema e ativar um pouco os outros dois. Eu decidi, para ser mais fácil, dividir aqui esta apresentação em termos das nossas estratégias de coping em três clusters. Portanto, vamos começar com algumas ferramentas emocionais, depois passaremos para algumas ferramentas de autocuidado e de gestão pessoal. Aliás, a doutora Dulce também já falou de algumas delas. E, por último, algumas ferramentas de foro relacional. Bom, e começando aqui precisamente pelas ferramentas emocionais, vamos aqui começar com algumas ferramentas daquilo que nós chamamos de autorregulação. Já vimos que as emoções são muitas, não é? Há muitas emoções, há muitos sentimentos, há muitos pensamentos negativos. Portanto, o que é que nós podemos fazer com o objetivo de nos autorregularmos? Portanto, primeiro, a questão da normalização. É perfeitamente normal, nós temos que quase dizer para nós próprios que é normal estarmos a sentir tudo isto. É normal estarmos a sentir incerteza, frustração, medo, irritabilidade, cansaço. Portanto, se eu estou perante uma ameaça, é normal eu sentir ansiedade. Se eu estou com os meus planos frustrados, é normal que eu sinta frustração. Portanto, esta normalização é um aspecto essencial. Outro aspecto que é essencial é a validação. O que é que isto quer dizer? A validação implica nós termos aqui uma compreensão generosa com aquilo que se passa connosco. Perante situações desafiantes, é absolutamente legítimo eu sentir todas estas emoções. E isto é extremamente importante, porque nós às vezes, seres humanos, temos uma atitude um pouco crítica em relação àquilo que estamos a sentir e achamos que não nos deveríamos estar a sentir desta forma. Não, pelo contrário, é normal, vamos validar e vamos dizer a nós próprios que é perfeitamente compreensível estarmos a sentir desta forma. Terceira estratégia de, aliás, não é uma terceira estratégia porque elas estão as três interligadas, de autorregulação emocional, tem a ver com esta questão de aceitar e permitir as nossas emoções e os nossos sentimentos. E de facto, olhando para isto do aceitar, isto à primeira vista, até pode parecer um pouco paradoxal, não é? Como é que eu vou aceitar algo que é desagradável? Mas o que nós sabemos é que o nosso mundo emocional funciona de uma forma completamente paradoxal e contra-intuitiva. O que isto significa? Isto significa que quanto mais nós lutamos para não sentir determinado tipo de emoções, mais elas aumentam de intensidade. Portanto, nós muitas vezes até utilizamos uma máxima, que é aquilo a que se resiste, persiste. Portanto, aqui é o convite e aqui portanto, a estratégia é desenvolvermos uma atitude de disponibilidade, no fundo, estarmos disponíveis para permitir e para aceitar determinado tipo de emoções e de sentimentos mais desafiantes. Portanto, deixo-vos aqui algumas sugestões e algumas práticas, isto obviamente com treino, que podemos sempre treinar para regular o nosso estado emocional. Outra ferramenta emocional absolutamente essencial tem a ver com a partilha, não é? Com partilharmos aquilo que nós sentimos, partilharmos com pessoas que são suportativas, pessoas que são apoiantes. Sabemos que esta partilha vai ativar o tal sistema de tranquilização, o tal sistema soothing que falámos há pouco. Portanto, é também uma excelente estratégia de regulação emocional. Não estarmos calados, falarmos de como é que nós nos sentimos, falarmos acerca das nossas emoções. Outra estratégia, também de regulação, o manter um diário, em que claramente podemos escrever as nossas emoções, os nossos pensamentos, tem duas vantagens. Por um lado, o escrever é uma excelente estratégia de regulação emocional e, por outro lado, permite-nos também, muitas vezes, colocar esta nossa experiência em perspectiva.
Nestas questões do diário, podemos também dizer diários um pouco diferentes. Há muitos estudos hoje em dia na psicologia positiva que nos falam das vantagens de fazermos os nossos diários da gratidão. Portanto, nós sabemos que a gratidão tem um impacto positivo no nosso bem-estar, aumenta áreas do cérebro que estão, ou ativa, não é aumenta, ativa áreas do cérebro que estão relacionadas a emoções positivas e, portanto, por que não, no final do nosso dia, fazemos esta pergunta, não é? Eu estou grato, porquê? Por coisas pequeninas, insignificantes, mas percebemos que ao fazê-lo, isto vai aumentar o nosso bem-estar emocional e psicológico. Bom, como a doutora Filipa Guadalupe disse há pouco, eu de facto não poderia deixar de falar nesta estratégia de regulação emocional, que me é particularmente querida, que tem a ver com as estratégias de mindfulness, que em português, isto, portanto, mindfulness é traduzido como atenção plena. De facto, mindfulness não é novo, aliás, isto vem da filosofia budista, tem 2.500 anos de vida, e foi trazido para o mundo ocidental nos anos 70 por este senhor, portanto tenho aqui a definição de mindfulness escrita por ele, o Jon Kabat-Zinn, que traz para o mundo ocidental e que começa a aplicar este tipo de estratégias, inicialmente foram aplicadas para gestão de stress e para gestão de doentes com dor crónica. E o que é isto mindfulness? Mindfulness é isto, é esta consciência que surge do prestar atenção incondicionalmente ao momento presente, sem julgar o desenrolar da experiência. Por outras palavras, o que é que isto quer dizer? Se nós olharmos para esta definição, nós percebemos, aliás, que temos aqui três axiomas. Por um lado, a atenção, prestar atenção ao nosso mundo interno e ao nosso mundo externo. Por outro lado, temos a intenção, portanto, atenção incondicionalmente. Isto é uma escolha minha, eu vou escolher neste momento, prestar atenção àquilo que é a minha experiência e, tão importante como aquilo que fazemos, é a forma como fazemos. Portanto, esta atitude, uma atitude de aceitação, uma atitude de permissão, sem críticas e sem julgamentos. Quais é que são as grandes vantagens e o porquê de nós introduzirmos este tipo de técnicas num período como este, de quarentena e de isolamento? Porque, de facto, nós estamos mais sozinhos, não é? E quando nós estamos mais sozinhos, há menos estímulos externos. Há menos trabalho, há menos o tal sistema de drive, está menos ativo. E quando nós temos menos estímulos externos, há uma determinada rede neuronal que é ativada. É uma rede neuronal que nós chamamos do Default Mode Network. E o que nós sabemos é que esta rede neuronal está muito associada a um pensamento introspectivo, ou seja, a pensamentos relacionados com o nosso próprio self, relacionados com a nossa vida, relacionados connosco próprios, e por outro lado, é uma rede neuronal que também está muito relacionada com as tarefas inacabadas, com aquilo que nós chamamos a memória prospectiva, não é? Com aquilo que nos falta fazer, com coisas que gostaríamos de fazer. Portanto, por outras palavras, é uma rede neuronal que nos transporta ou para o passado ou para o futuro. E, de facto, quando estamos ou no passado ou no futuro, deixamos de estar no presente. Estas práticas desativam um pouco este default mode network, por outras palavras também, é quando, de facto, a nossa mente está a vaguear, não é? Quando não está focada e não está orientada para uma determinada tarefa. E, portanto, estas técnicas reduzem a ativação desta rede neuronal e, como tal, acabam por ser protetoras da nossa saúde mental. Há diferentes tipos de formas, portanto, há o que nós chamamos de mindfulness formal. Daqui a bocadinho já vamos ter a oportunidade aqui de experimentar um pouco o que é que isto é, portanto, vou passar aqui à frente. Mas há também aquilo que nós chamamos de mindfulness informal. E o que é que isto significa? Significa que eu posso simplesmente estar a prestar atenção àquilo que está a acontecer no meu momento, mesmo sem alterar as minhas rotinas. Portanto, eu estou a andar, eu posso notar quais são as sensações que estou neste momento, quando estou a andar. Quando estou a comer, eu posso estar a reparar intencionalmente no sabor da comida, quando como, por exemplo, sei lá, quando estou a tomar banho, quando estou a escovar os meus dentes, que sensações é que estão aqui neste momento? E ao fazermos esta pergunta, já estamos efetivamente conectados com aquilo que é importante, que é o nosso momento presente. Bom, algumas sugestões e outras também aqui muito relacionadas com mindfulness, mas que tem muito a ver com pensamentos, não é? Nós sabemos que sofremos muito
devido a um conjunto de pensamentos de foro negativo que estão constantemente, não diria constantemente, mas que podem estar presentes na nossa mente quando estamos a passar por situações com estas características. De facto, pensamentos do sinto-me preso, já não aguento mais, são pensamentos que podem ser comuns. E nós temos que ter noção que estes pensamentos são estados da nossa mente. O que é que eu quero dizer com isto? Nós, de facto, quando estamos numa situação de stress, quando estamos a passar por uma situação desafiante, há determinado tipo de pensamentos que nos parecem verdades absolutas, não é? Portanto, estes pensamentos, obviamente que estão sujeitos àquilo que nós chamamos de distorções cognitivas, mas neste momento, quando eles surgem, parece-nos de facto uma verdade absoluta. E nós temos alguma dificuldade em desfusionar do conteúdo destes pensamentos. Agora, o que é facto é que nós sabemos que com as estratégias de mindfulness nós aprendemos a desenvolver uma relação diferente com os nossos pensamentos. Isto é quase como se nós nos colocássemos numa perspectiva de observadores, como se nós desenvolvêssemos uma consciência metacognitiva e conseguíssemos olhar para estes pensamentos como eventos da nossa mente, perceber que são sintomas de stress. Olhem, por exemplo, da mesma maneira que a febre é um sintoma de gripe e, portanto, isto permite-nos um maior distanciamento em relação aos pensamentos e, como tal, é também protetor da nossa saúde mental. Outras ferramentas, mais, a doutora Dulce já falou disto um pouco, mais relacionadas com a nossa resiliência e até com as nossas estratégias de autoeficácia. De certo, todos nós já passámos por situações desafiantes na nossa vida, então, por que não olharmos para nós e perguntarmos, não é? Que estratégias é que, de facto, já utilizámos no passado e que nos ajudaram a ultrapassar estas situações e, por que não, pô-las em prática novamente no presente? Portanto, isto faz aumentar a nossa percepção de autoeficácia, que é tão relevante neste tipo de situações. Outro aspecto essencial, o desenvolvimento desta mentalidade pró-social, esta mentalidade de altruísmo cívico, esta mentalidade social de cooperação, portanto, termos esta noção de que o nosso comportamento individual depende claramente da saúde de todos nós, e nós sabemos, os estudos indicam-nos, que esta mentalidade pró-social ativa áreas do cérebro que, mais uma vez, estão relacionadas com emoções positivas, nomeadamente com afiliação, com gratificação. Portanto, é extremamente importante fazermos aqui um esforço ativo no desenvolvimento deste tipo de mentalidade e a resiliência, não é? Como a doutora Dulce já falou há pouco, olharmos para este tipo de desafios como de uma forma até positiva, neste sentido, ok, eu fui capaz, eu consegui me adaptar, portanto eu sou resistente, eu sou resiliente, eu tive criatividade para manter as minhas rotinas e evitar o aborrecimento, eu consegui crescer, eu consegui desenvolver a minha resiliência, porque de facto a resiliência é uma característica que se treina e que se desenvolve. Aliás, há alguns autores que já falam em crescimento pós-traumático, não é? E o crescimento pós-traumático é isto, que mudanças positivas é que podem ocorrer perante uma situação, enfim, mais traumática. Portanto, algumas ferramentas emocionais que eu gostava aqui de partilhar convosco. E como vos disse há pouco, dividi esta minha apresentação em três clusters, portanto agora há algumas relacionadas com o autocuidado. Eu vou passar um bocadinho à frente, porque a doutora Dulce já falou de algumas delas, já falou da importância do exercício físico. Eu só queria realçar aqui um aspecto. De facto, nós, todos nós sabemos, não é? O impacto e a importância do exercício físico na nossa saúde física e na nossa saúde emocional, mas às vezes há um obstáculo. E o obstáculo às vezes é um pensamento, que é o pensamento não me apetece. Não é? Ou não me apetece, ou não tenho vontade, ou não tenho as condições. Portanto, e temos de ter noção que tudo isto são pensamentos, que são obstáculos, e nunca nos podemos esquecer que esta frase que aqui está, a motivação segue a ação. Ou seja, muitas vezes nós temos simplesmente que fazer. E quando percebemos que o facto de termos feito teve um impacto positivo no nosso bem-estar, esta motivação acaba por vir a posteriori. Okay? Portanto, só aqui esta nota. O manter os bons hábitos de sono, a doutora Dulce já falou, absolutamente essencial. O sono tem uma influência enorme no nosso bem-estar emocional e não só, no nosso reforço do nosso sistema imunitário, certo? Portanto, além de ser importantíssimo para a concentração, para as nossas funções cognitivas,
cumprir os horários, ter um horário regular, reduzir o uso de estimulantes e de tablets e telemóveis e computadores à noite, porque esta luz azul, este espectro desta luz, como sabemos, vai diminuir portanto, a melatonina, portanto, a supressão de melatonina, a supressão não, portanto, a produção, aliás, de melatonina, e nós sabemos que a melatonina é absolutamente fundamental para nos preparar para dormir. Portanto, o manter os bons hábitos de sono, o exercício físico e, claramente já falámos, o mantermos corretamente informados, sem excesso de informação e, sobretudo, não ver notícias à noite, não é? Porque já sabemos, se vermos notícias à noite, isto vai ativar o tal sistema de ameaça que vimos há pouco. Portanto, algumas dicas em termos de bem-estar, isto aqui, portanto, também já falámos, do tal diário da gratidão. Muito importante, mesmo num período de confinamento, eu sei que muitos de vocês tiveram 21 dias num quarto de um hotel, dentro do possível é extremamente importante mantermos as rotinas. O manter as rotinas permite-nos manter esta percepção do controlo, não é? Nós já há bocadinho vimos que a imprevisibilidade, a ausência de percepção de controlo, a incerteza é um stressor que tem um impacto gigante. Portanto, o manter as rotinas permite-nos ter alguma percepção de controlo sobre a nossa vida. Por outro lado, extremamente importante a realização de algumas atividades que sejam prazerosas, não é? Atividades promotoras de prazer. Por que não aproveitar esta oportunidade para aprender algo novo? Por que não fazer eventos e procurar eventos que já costumo fazer, atividades que já costumo fazer? Ok, vamos à procura delas online. Manter-nos ativos. Manter-nos ativos, sobretudo, o sistema que falámos há pouco, que é o tal sistema de drive. Se eu decidir aprender alguma coisa nova, há dopamina no meu cérebro. Portanto, estamos aqui a ativar o tal sistema de vitalidade e o tal sistema do entusiasmo. Manter o contacto com familiares e com amigos, absolutamente crucial, já vimos há pouco, somos seres sociais, o falar com as pessoas de quem gostamos, o manter relações é uma estratégia fantástica para reduzir a ansiedade, a solidão ou até mesmo o aborrecimento. Obviamente que aquilo que nós preconizamos é sempre o falar cara a cara, sobretudo através do uso das videochamadas ou de outras formas quaisquer. O isolamento físico, de facto, não significa isolamento social. Só para vos dar esta nota, nós sabemos, por exemplo, e há muitos estudos neste sentido, que a utilização passiva das redes sociais, por exemplo, apenas ver o feed de notícias, pode ter até um efeito paradoxal, ou seja, pode aumentar a nossa percepção de isolamento e de desconexão. Portanto, ver a cara, ver a expressão não verbal, ver os outros, as atitudes, estar frente a frente através do ecrã, mas isto vai claramente aumentar o nosso sentido de conexão e o nosso sentido de ligação. O expressar afetos é absolutamente fundamental, obviamente que mesmo à distância é possível fazê-lo, mais uma estratégia para ativar o tal sistema afiliativo de tranquilização que falámos há pouco, a criatividade, ser criativo na forma como se realizam atividades e, por que não, realizá-las em conjunto, não é? Portanto, exercício físico, por que não fazê-lo em conjunto? Eu ainda ontem tive em consulta com uma miúda, com uma adolescente, que me diz que quando está a estudar, por exemplo, ela e os outros miúdos da turma, alguns deles, não todos, mas estão em grupo, ou seja, cada um tem as suas câmaras ligadas e não está cada um no seu quarto a estudar sozinho. E, portanto, aí está, fazer este tipo de atividades em grupo é também, obviamente, protetor. Aumenta novamente esta questão de sentirmos ligados e conectados. Aumentar, obviamente, a tolerância e a empatia, não é? Portanto, esta questão de estarmos em casa é inevitável que haja conflitos, passamos mais tempo juntos e, portanto, desenvolver até estas competências de escuta mindful, de compreendermos a perspectiva do outro para além da nossa, não é? Portanto, ter esta abertura e esta tolerância e esta consciência, claramente todos estamos a passar por momentos mais desafiantes e normal que as emoções também estejam aqui um pouco mais ativas. Bom, antes de me despedir, estou mesmo a terminar, obviamente que as crianças têm necessidades concretas, assim como os adolescentes, e queria terminar precisamente com algumas estratégias mais específicas para crianças. Nós temos de ter noção de um aspecto essencial, que é
O bem-estar das crianças claramente está relacionado com a saúde psicológica dos cuidadores, ou seja, o stress parental é um fator de risco para o bem-estar emocional das nossas crianças. Portanto, com elas, o que é fundamental? Fundamental a dar oportunidade para expressar os medos e as frustrações, falar. Portanto, se a criança exprime algum medo, não vamos evitar, vamos falar, vamos incentivar que a criança converse sobre esse medo, que a criança converse sobre a sua ansiedade, sobre a sua frustração. Falar, expressar, normalizar, não é? Tal como vimos para nós, importantíssimo também para eles, normalizar, dizer-lhes que é normal, perante circunstâncias como as atuais, sentimos este medo e sentimos esta ansiedade. Mas, ao mesmo tempo, transmitir a segurança, não é? E esta segurança fundamental, já vimos há pouco e repito, a percepção de segurança e de previsibilidade são dois vetores e dois pilares muito importantes para o desenvolvimento equilibrado da saúde psicológica e emocional das crianças. Muito importante também o limitar a exposição a notícias, não é? É muito mais preferível, aliás, é preferível que a criança receba a informação sempre do adulto de referência. E esta informação, claramente, do adulto de referência deverá ser clara, deverá ser real, sempre, como é óbvio, num discurso adaptado à idade. E, claramente, a realização destas atividades em conjunto, o brincar, o pintar, o dançar, enfim, fazer mais atividades, pais, crianças, mais atividades em conjunto. Com adolescentes, outras estratégias, portanto, que podemos, de facto, aqui pôr em prática, já vimos, não é? Adolescência e confinamento é, de facto, uma combinação contra a natura e sendo uma combinação contra a natura, tem claramente aqui efeitos emocionais. Já vimos que há o defraudar das expectativas, há o desapontamento, há muita desmotivação, há sentimento de desesperança e, portanto, é tão importante que os nossos adolescentes se sintam validados nestas emoções, mesmo quando eles ficam tristes, porque há vivência de perda, há lutos na adolescência. Sei lá, os miúdos que este ano entraram na faculdade não tiveram nenhum dos rituais, enfim, que geralmente são os rituais normais de entrada nas universidades, no mundo dos adultos. Natural que eles fiquem tristes, que eles tenham esta vivência de luto. E, portanto, nós não devemos desprezar isto, não é? Devemos validar que é perfeitamente normal aquilo que eles estão a sentir. Claramente, a importância também de se manterem ativos, sabemos que é um risco, pode aumentar aqui o sedentarismo, e manterem-se ativos das diferentes formas, não só fisicamente, mas também diversificar atividades. Portanto, nós sabemos que a inação vai diminuir o nosso humor, vai diminuir a nossa motivação, vai diminuir a nossa vitalidade. Portanto, o incentivá-los também a serem criativos para o desenvolvimento de algum tipo de atividades que claramente também sejam prazerosas e que estejam aqui no seu espectro de interesses. Com os adolescentes, muito importante, o suporte familiar, falar, ouvir, dialogar, dizer-lhes que é válido, obviamente sempre respeitando obviamente, a sua privacidade, e todas as questões que são típicas desta faixa etária e deste nível de desenvolvimento. Bom, e eram estas as estratégias que eu queria aqui partilhar convosco. Eu deixo-vos com esta imagem. Esta imagem é uma imagem de, se não estou em erro, de agosto de 2020. Uma imagem que, enfim, causou alguma polémica nas redes. Mas, de qualquer maneira, é a imagem que eu acho que é aquilo que todos nós desejamos, não é? No fundo, ter esta esperança. Acho que tudo volte o mais rapidamente possível à nossa normalidade, sem grandes restrições, e que possamos efetivamente conviver, estar juntos e regressar àquilo que são as nossas rotinas. Muito obrigada a todos. Eu vou aqui interromper. Obrigada. Não sei, acho... doutora Dulce. Já são 8:30. Nós gostávamos só de ver, eu penso que vocês falaram antes da conferência começar. Para exemplificar... Mas consigo só falar disso porque acho que já está um bocado tarde e todos querem ir embora, mas de qualquer maneira, não sei se tem alguma... Alexandra, tem alguma coisa para estimular aqui o nosso... Sim, eu sei que já é tarde, como é evidente, mas eu já agora, já que falámos de mindfulness, e o mindfulness portanto, é uma técnica que não é para ser falada, é para ser experimentada, e portanto, se todos estivessem de acordo... Deixava-vos aqui com uma micro-prática, é uma prática informal, são 3 minutinhos, é muito rápido e, de facto, convidava-vos a todos, aqui em conjunto, a treinarmos, a experienciarmos, não é treinarmos, a experienciarmos.
Estão de acordo? Pode ser? Qual é a proposta? Acho que sim. Acho que para terminarmos, uma vez que são 8h30 e está toda, já é hora de jantar, mas terminamos em beleza com os 3 minutos de exercício. Ok, os 3 minutos aqui de exercício. Então, muito bem, vou convidar-vos a todos a fazer aqui uma prática. É uma prática muito pequenina, é uma prática que vai ter apenas 3 passos. E como sempre, quando nós iniciamos uma prática de mindfulness, aquilo que é importante é nós prepararmos a nossa postura. Portanto, estão todos sentados. Vamos, portanto, escolher, e já escolhemos esta postura sentada, e vamos começar por sentir, não é? Estas sensações dos nossos pés em contato com o chão, da cadeira, daqui a suportar o nosso peso, o peso do nosso corpo, mantendo a coluna e mantendo aqui o nosso pescoço e a nossa cabeça alinhados. E para quem for confortável, apenas para quem for confortável, o convite é que feche os olhos. Se não for confortável, fechar os olhos, mantenham os olhos abertos e ligeiramente desfocados num ponto à vossa frente. E começando aqui com o passo 1, vou convidar-vos a trazerem esta consciência para o vosso momento presente e a perguntarem a vós próprios: que pensamentos é que estão na vossa mente neste momento? Que emoções e que sentimentos é que estão presentes? E que sensações corporais é que estão presentes no vosso corpo neste momento? Apenas observar aquilo que está presente: os pensamentos, as emoções e as sensações corporais. E de seguida, movendo-nos aqui para o segundo passo, vou convidar-vos a alargarem estes conteúdos da vossa mente e a trazerem a vossa atenção com curiosidade para as sensações físicas da vossa respiração. E elas podem ser no abdómen, podem ser no peito, podem ser nas narinas ou noutra parte do corpo onde vocês sintam a respiração mais nítida neste momento. E vou convidar-vos apenas para sentirem esta inspiração, a entrada do ar e a expiração, notando apenas esta saída do ar. Seguindo o ar desde que entra até que sai e utilizando sempre aqui a respiração como uma âncora para se ligarem para o vosso momento presente. E notem que esta cadência da respiração acontece por si mesma, sem qualquer necessidade de controlar, de manipular. Se a vossa mente fugir para algum pensamento, apenas observem para onde é que a vossa mente foi e gentilmente convidem a vossa atenção a dirigir-se para as sensações da vossa respiração. E agora, iniciando o último passo, o passo 3, vou convidar-vos a expandirem o foco da vossa consciência para abarcarem a totalidade do vosso corpo, conscientes da vossa postura, da vossa experiência, da vossa expressão facial, como se todo o vosso corpo estivesse a respirar neste momento. Prestando atenção à luminosidade que estão a ver, aos sons, procurando levar esta consciência expandida para os próximos momentos do vosso dia. E quando quiserem, podem, para quem tiver os olhos fechados, pode abrir os olhos e pode regressar aqui à nossa sala. Obrigada. Estou aqui para, muito rapidamente, para exemplificar o que é isto da atenção plena e o que é isto, de facto, das práticas de mindfulness. Obrigada a todos. Eu tenho imensa pena que não possamos abrir espaço para perguntas, mas, de facto, já ultrapassámos aqui o nosso tempo. Dou só a palavra à doutora Dulce para encerrar. Não, tem o seu microfone, pode usar. Antes de encerrar, eu vou propor a todos, para irmos relaxados, todos nos levantemos. E vamos fazer aqui uma tentativa de exercício, que eu ia passar um vídeo. Foi um vídeo que os serviços de saúde fizeram e está online. Podem encontrar depois no YouTube, na minha apresentação, digo o site, em que se propõe que nós, no nosso ambiente de trabalho, ou seja em casa, ou seja do ambiente como o vosso da quarentena, nós temos sempre espaço para fazer alguma movimentação para além deste relaxamento mental. Portanto, vamos, antes de nos ir embora, vamos levantar os braços, esticar. Agora pomos na ponta dos dedos dos pés, levantar os pés. Vamos tentar baixar o máximo que pudermos.
até as cadeiras e chegar com os dedos ao chão. Tornamos a levantar. Levantamos os braços. Tornamos a fazer. Fechar. Vamos fazer movimentos do nosso pescoço, que esteve muito tempo a olhar. Rodar o pescoço para um lado. E rodar o pescoço para o outro lado. Tentar dar a mão ao nosso parceiro que está ao lado. E vamos fazer um movimento de nos inclinarmos. Depois inclinamos para o outro lado. Inclinamos outra vez. E agora, voltamos-nos para o lado lá, dois a dois, voltem-se do lado lá. E de novo vai-se fazer uma conexão com outra pessoa. Não sei, pode-se encontrar outra pessoa. E vamos fazer um exercício que é de levantar os braços da mesma. Baixar. E desejar-vos a todos que cheguem a casa bem e que levem este abraço convosco. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Alexandra. Foi um gosto vê-la e ouvi-la. Obrigada a todos pela vossa presença até esta hora. E pronto, espero que nos continuem a visitar. É já amanhã, com uma nova conferência completamente diferente desta, em que teremos como convidado o Dr. Guilherme Oliveira Martins. Espero por vocês amanhã. Muito obrigada. Obrigada, Alexandra. Boa noite. Muito obrigada. Obrigada a todos. Foi um gosto estar aqui convosco. Muito obrigada.